Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje é Alanios X. E não é de Jason, não, porque esse cara é muito ruim, entendeu? Os fatality dele aqui. E nem de X-Men, porque aqui não rola Marvel, Warner é DC. Meu Deus do céu, exatamente, meus amigos. Estamos aqui para poder falar de Mortal Kombat X. Estamos voltando aí com o jogo anterior ao nosso querido Mortal Kombat 11, que tá todo mundo fervorosamente jogando aí. Só queremos trazer hoje aqui, meus amigos, a lista de piores fatalities do Mortal Kombat X feitas por vocês, queridos inscritos. É isso mesmo. Vocês voltaram aí fervorosamente durante essa semana e estamos trazendo essa lista maravilhosa para vocês. Mas antes de começarmos, gostaria de pedir a você que está assistindo para deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube. Então já ativa aí para poder ficar esperto e vem com a gente. Então vamos lá, meu querido Alanios. Coloque a sua máscara de Jason X, pegue a sua machete e comece aí com a primeira indicação dos nossos queridos inscritos, cara. A gente vai começar aí, como sempre, pelo menos votado. Dessa vez, de novo uma dobradinha. Vamos dar uma olhada aí. Liu Kang wins. Predator wins. Esse do Liu Kang, eu, de certa forma, não curto muito. O do Predador, eu concordo que tá fraco demais, é triste. Eu vou pela ideia que talvez não seja nem uma questão desse Fatality tá tão fraco assim. Mas é que por ser o Predador, a gente espera muito mais. Então ele fica muito fraco por ser do Predador, entendeu? Exatamente, cara. O Predador foi muito bonzinho nesse Fatality, entendeu? E a galera pode estar achando que a gente é meio psicopata aqui agora, né, Lance? Porque poder falar que, que ele foi muito bonzinho, fazendo o que ele faz com a jaca ali, com o disco, entendeu? Beleza, mas é porque a gente conhece, gente, a gente sabe que o Predador ali, a gente já assistiu os filmes, entendeu? Pra poder saber que ele é um cara muito mais malévolo, entendeu? Na hora de punir as pessoas, porque no Predador 1, a gente vê ali bonecos de pendurar de cabeça pra baixo, entendeu? Tem a sua roupinha. E no caso do Fatality do Liu Kang, eu gosto desse Fatality, particularmente, entendeu? Eu não considero ele um Fatality ruim, assim, não. E eu curto bastante, eu acho ele estiloso, entendeu? O Liu Kang dando aquela rodada assim, mandando o cara pra cima, depois os pés pegando fogo, aí ele vai pra cima do cara, e depois ele separa a frutinha ali. Nossa, é bacana, cara, eu acho legal. Não acho um Fatality excelente, entendeu? Dos mais fodas, mas ele é um Fatality muito bom pra mim. Mas é isso aí, meu querido Alanios. Vamos aqui para a quarta posição dos nossos queridos inscritos. Cara, dessa vez é uma dobradinha de três. Como fizemos aqui na nossa última lista, o pessoal adora nos complicar aqui colocando vários Fatalities aqui com tanto os votos assim iguais. Então vamos conferir aí agora quais são, meu amigo. Aaron Black wins. Kotal Kahn wins. Cassie wins. Então, querido Alanios, tem dois desses fatalities aqui, cara, que entraram na nossa lista de piores fatalities do Mortal Kombat X, quando a gente fez há um bom tempo atrás, que foi esse do Aaron Black, né, da sua granadinha de areia, que ele simplesmente evoca o Saara, tendo boneco ali, entendeu? E eu tenho o Squeeze, né, do Kotal Kahn ali, rapaz, que eu acho que ele tá querendo espremer o limão, fazer um suco de melancia, na verdade, ali, entendeu? Tá querendo fazer? Teve um cara que escreveu nos comentários lá que era o Fatality da pasta de dente, tá ligado? Eu vou te dizer que o da Cassie Cage, cara, eu também não acho ele ruim, mas eu também não acho ele bom assim, não. Eu acho ele divertido, entendeu? Nível Cassie Cage ele mesmo, nível Família Cage, mas ruim, ruim eu não acho ele, não. No nosso vídeo eu falei desse do Aaron Black, pra mim ele é muito ruim. Ficar, como você disse, invocar o Saara, tá ligado? Não tem outra explicação, não, cara. Não faz sentido nenhum uma bolinha daquela começar a sair areia pra tudo quanto é lado, brotar areia ali do nada. Pra mim não faz sentido. O do Kotal Kahn, o do Squeeze, né? Começa a apertar, aí pula a fruta e depois... Sem sentido nenhum aquilo, na minha opinião. Pra mim foi bem uma questão de o que a gente pode fazer com o Kotal Kahn, sabe? Então dá pra perceber que eles não conheciam muito o personagem ainda. Ou vai ver, Alan, eles já estavam com tanta preguiça, com tanto fatality que já tinha criado. Falar, ah, vai,
mesmo, entendeu? Esse da Cassie, quiseram deixar ela uma menina que fosse uma coisa mais rebelde, que fica tirando barato dos outros. A galera reclamou porque ele ficou simples. Vai lá, dá o tirinho, põe o chicletinho ali, o chicletinho, pluf. Ele é eficiente, mas ele é muito simples, né? Então eu concordo na questão de que ele é muito simples, eles poderiam extrapolar pra algum outro lado. A gente viu agora aí no Mortal Kombat 11 que eles foram capazes de fazer. E o próximo da lista é o nosso brother Valita. Vamos dar uma olhada aí. É Valita, Arno. Cara, eu achei muito bom isso aí, porque já mencionando aqui de uma vez, teve um dos nossos inscritos aí que comentou na aba comunidade, que eu ri demais quando eu li esse comentário dele falando desse fatality do voto, né, dele. Foi o Bom de Guerra que comentou, ele falando que o Triborg virou uma máquina da Polishop, mano. Cara, quando eu li esse comentário eu falei, mano, você é mito, velho. Eu não esperava um comentário desse, ficou muito engraçado, cara. Esse da Polishop é foi punk demais. Muito bom. E eu concordo plenamente com você, porque é uma máquina estranha. Eu também não achei esse fatality lá muito legal do Triborg, entendeu? O outro dele é muito mais espetacular. E ele virar uma máquina daquele tamanho ali. Tudo bem, muita gente fala que é referência à junção dos três robôs, alguma coisa do tipo, sei lá. Mas, cara, ainda assim, dava pra eles fazerem alguma coisa mais criativa, justamente utilizando os três ciborgues ali, entendeu? Depois sai aquele cubinho ali, cara, daquela gelatina, falar, ah, não. A fusão dos poderes Valita Consto e Arno, né? Daí vira Polishop, né? Isso, né? Vira a maquininha da Polishop. É. Cara, eu dei minha opinião no nosso vídeo. Tem muita gente que comentou, porque é uma homenagem aos fatalities dos três nas eras anteriores. E sensacional, desde que o cara não pulasse ali parecendo um enlatado. Ah, não. A ideia da máquina também eu não gostei. Deviam ter feito uma coisa bem diferente, né? Poderia até ter aceitado aquela máquina se ele não tivesse saído igual um enlatado. Virou uma piada sem graça, na minha opinião, tá? E a próxima posição aqui, meu querido Alanis, a segunda, cara, dos nossos queridos inscritos aí, é novamente de um rapaz que já apareceu aqui. A gente acabou de citar ele e vocês vão conferir aí agora. Liu Kang wins. Olha aí, rapaz, Luiz aparecendo aqui novamente, cara. O pessoal não tá perdoando o Luizinho não, Alanis, que isso? Luizinho Kang aí, sendo maiado pelo povo. Eu acho que aqui é, Alanis, o pessoal tá com muita raiva dele no Mortal Kombat 11, aí eles estão descontando agora. Esse fatality dele, o Alanis, eu sei que ele gosta pra caramba, ele vai falar aqui ainda. Eu, assim, gosto, mas não tanto, entendeu? Eu já acho ele mais simplão se comparado ao da voadora, sabe? Eu gostaria que eles tivessem feito alguma coisa um pouco diferente. Mas o fatality em si, ele é grotesco, cara, ele é bem, assim, nível hard mesmo, sabe? Bem, eu vou falar que eu gosto muito desse lance. Gosto muito desse fatality onde o cara tira caroços das frutas, assim, com a mão, sabe? É, o Liu Kang tirando banana do pé. É muito legal, tá ligado? Eu gosto muito dessas coisas, assim. Meu Deus, Alanis, você é um psicopata declarado nesse vídeo, cara. Jesus amado. Agora o pessoal tá sabendo por que você rouba tanta alma. Não dá pra me defender. Não dá. Não adianta, cara. Você já se expôs aí já, ó. Qualquer um que levar esse vídeo pras autoridades competentes. Os caras vão investigar meu PC aqui pra saber o que, que eu tô assistindo. É exatamente. Mas enfim, eu tendo a concordar com a ideia de que é um pouco rápido demais. Talvez para algumas pessoas ele passe esse desencanto porque as pessoas elas ficam querendo mais. Pô, é o Liu Kang, tá ligado? Tem um cara que comentou, o cara vira dragão, invoca fliperama, tá ligado? Muito bom. Realmente é algo que te esperava mais aí. E agora, o primeiro colocado, que foi votado assim, meu, foi disparado. Pra vocês terem uma ideia, o primeiro colocado teve quase o dobro de votos do segundo. Vamos dar uma olhada. Jason wins.
Meu nobre amigo, concorda ou discorda? Nossa, eu concordo 100% porque eu acho que ele tava no nosso primeiro lugar também do MKX, da lista que a gente fez. Eu não tô lembrado agora, porque já tem tanto tempo que a gente fez, mas assim, a minha amargura é tanta com esse Fatality que eu acredito que ele está lá sim, porque ele é muito ruim, mano, esse Fatality. Jesus, o Jason jogando a frutinha de um lado pro outro ali e só saindo os carocinhos, mano, de um lado pro outro. Só saindo caroço, à medida que ele vai jogando de um lado pro outro lá. Pega o boneco de pano e vai desmontando como se fosse Lego, assim. Cara, é muito ruim. Não faz sentido, entendeu? Eles poderiam ter feito uma coisa melhor pro Jason. O primeiro Fatality dele lá, da machete, que ele parte a melancia ali, rapaz, é muito bom, cara. Tem aquela referência do filme. Sim. Mas esse segundo aqui, de limpar o chão aqui, um monte de gente não gostou. Eu comentei até no nosso vídeo que esse Fatality é uma cópia descarada do que o Rotaro faz. Sim, copiou e colou. Dando Ctrl-C, Ctrl-V. Eu não gosto desse Fatality. É o único Fatality de Mortal Kombat que eu não gosto mesmo. Eles poderiam ter feito coisa melhor com o Jason aí. A gente concorda 100% com vocês. Mas então é isso, meus amigos. Mas antes de encerrarmos aí, meu querido Alanios, tiveram algumas pessoas aqui, como eu coloquei lá na comunidade, que se esforçaram pra caramba, velho, pra poder justificar aí os piores Fatalities na opinião deles. Então, por favor, meu amigo, diga o nome aí dessas pessoas maravilhosas aí que capricharam na justificativa. A galera que mandou textão justificando. Salve pro Edu Hilton. Salve pro Lucas Veridiano. Salve pro nosso brother Patrick, que tá sempre acompanhando as lives aí. Salve pro Matheus Oliveira. E, por último aqui, eu vou dar um salve pra Thaís S. Se for a Thaís, ou se for alguém usando a conta da Thaís, salve aí pra você. Muito bom, cara. Gente, agradecemos demais essa participação de todos vocês aí, entendeu? Muito mesmo. Foi bem legal aqui, bem divertido, como sempre, fazer essa apuração dos votos, entendeu? A gente ri pra caramba com muitos comentários, como foi o exemplo do Bom de Guerra aqui que a gente comentou, da máquina da Polishop, que foi um comentário excelente aqui, mano. Então é isso, a gente vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado aí dessa lista maravilhosa, teremos outras listas de vocês aqui ainda, como comentamos num post anterior da comunidade, de piores Fatalities e melhores Fatalities também destes jogos anteriores, a gente vai bolar algumas outras listas aqui pra vocês participarem também, e não se esqueçam novamente de deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui, um beijo, gostou, se dou uma olhada na popinha esquerda e direita de cada um de vocês, até mais, e... Fomos!